Oi, percebe por aqui? Resolução de mais um Discussões de Caso Cirúrgico da Rotina da Residência Veterinária. E aqui nós vamos discutir o caso dela, a gatinha Bibica. Aí, ó, com essa claudicação, perguntei pra vocês de qual membro ela tava claudicando. Sim, porque saber que ela tá claudicando tá fácil, né? De qual membro ela tá claudicando, exame que você pediria e a sua suspeita diagnóstica. Em relação a qual membro que a paciente está claudicando, é o membro pélvico esquerdo. Eu sei que às vezes confunde, né, a visão da gente, a clínica ortopédica é realmente delicada, mas veja como a paciente, ela não consegue sustentar o peso sobre o membro pélvico esquerdo. Ela logo joga o direito rápido, ó. Ela pisa com o esquerdo e já fraqueja, né, já não consegue sustentar o seu peso, porque é o membro pélvico esquerdo que está alterado. Quem pediu a radiografia para avaliação dessa paciente foi bem. Então, quando a gente tem, né, suspeita de alterações ósseas ou articulares, não que a gente não possa lançar mão de exames mais avançados, como uma tomografia e até uma ressonância quando a alteração de tecido mole. Mas, primeiramente, a radiografia vai muito bem. Em relação a suspeitas diagnósticas, foram várias, só que algumas se repetiram, como displasia coxofemoral, como luxação de patela, ruptura de ligamento cruzado. Então as pessoas ficaram em dúvida, será que é no quadril, será que é no joelho, né? E a maior parte das pessoas disseram sobre problemas articulares. Teve gente até que falou sobre necrose asséptica, né? Que também é um problema da articulação do quadril. E agora chega de mistério! Olha só, gente, o que essa paciente tem, uma fratura em espiral de diáfise proximal, entre diáfise proximal e diáfise média, aqui ó, do membro pélvico esquerdo, então uma fratura completa, total, veja gente, tá até desalinhado, né, os fragmentos ósseos, como que uma paciente com esse padrão de fratura tá conseguindo ainda apoiar o membro? Como eu fiquei impressionado, né, os felinos com a sua agilidade conseguem apoiar membro, inclusive com essa fratura. Tudo bem que é uma fratura mais antiga, já fazia mais de 20 dias de fratura, mas eu achei impressionante, a paciente já tá apoiando com esse nível de lesão. Por isso que eu tô compartilhando esse caso. E para quem falou sobre luxação de patela, ó, aqui na, é lógico que o diagnóstico de luxação de patela ele é clínico, mas como a gente tá com imagem radiográfica, eu tô mostrando para vocês, ó, a patela do gato tá bem colocada. A patela do gato, ela é mais larga do que a do cão, né? Tá no lugar certo. A articulação coxofemoral não tem alterações, logicamente. Essa é a alteração, é a fratura. E aqui a imagem lateral, olha o grau de desalinhamento desse membro, gente. É impressionante, né? Como que a paciente dessa forma consegue apoiar? Realmente os felinos são incríveis. Logicamente o tratamento é cirúrgico, então tá aqui o resultado da cirurgia da Bibica. Tá aí o alinhamento ósseo agora mantido. Eu optei por usar, né, o pino intramedular para alinhamento e depois implantei essa placa. A título de curiosidade, né, um sistema 2.0 e assim, recuperação da paciente muito bem. Os felinos recuperam muito bem em cirurgias ortopédicas. Aqui nessa imagem não dá pra ver lá muita coisa, né? Mas é importante mostrar pelo menos duas projeções radiográficas. Tá aí a projeção médio-lateral do mesmo membro, o alinhamento mantido, né? O implante aí bem colocado. Vamos ver como é que ficou a recuperação da paciente, né? E aqui a Bibica, duas semanas pós-operatório. Olha aí a recuperação. Ó, andando bem, né? Dando lá seus passinhos. Já demonstra conforto, é lógico que ainda está claudicando, mas em vista do que estava, né, em duas semanas, a recuperação está ótima. E aqui a Bibica, ó, já em casa, né? Isso aqui, gente, já tem, acho que são 2 ou 3 meses pós-operatório, já são dias recentes, a tutora me mandou esse registro, ó, logicamente que ela permitiu, né, que eu divulgasse essas imagens, e aí está a Bibica vivendo a sua vida normalmente, já alegre e saltitante. Espero que vocês tenham gostado e fiquem atentos, porque já já tem mais discussões de casos cirúrgicos da rotina da residência veterinária.